A fábrica que durante mais de 1,5 milhão de horas transformou matéria em fio e fio em têxtil, transfigurou-se ela própria noutra coisa. Fez-se espaço de cinema, de imagens e imaginários. Porta de passagem para outros espaços. Não há ideia de que a fábrica possa voltar um dia a funcionar. Não só a fábrica fechou, não só as máquinas desapareceram, como a própria arquitetura da fábrica está a desaparecer a pouco e pouco. Portanto, há quase uma desconstrução do próprio espaço. Perderia todas as tradições das culturas humanas se fosse para um mundo melhor. Porque eu acho que o que importa, na realidade, é a vida, né? entre pessoas. Há quase uma necessidade de termos sempre que explicar de forma académica o que é que tu queres fazer. E eu acho que a arte é toda exatamente o contrário. Quanto mais faço isto desta forma e me desprendo dos conceitos e das teorias artísticas, melhor.